Ora la bestiera già sta feita. Sono il mio sogro. Grazie tante. Poi da Rosana non sta citando questa storia, non è vero? Sì, è vero. Non pensai che il suo commersino potesse tanto odio di mio figlio. Ma voi già tentò conversare con lei, signor mio marito? Sì, una conversa di pai pra pai, signore mio gendro. Ma quando io tentai e non chiesi più vi. E non so che schiacci che Marco Antonio viveva qua Rosana, giunto lui, e che dopo il mio figlio devo avere figlia dele. Sì, ma in essi ponto è l'età certa, non è, signore Francesco? Ma se us due ton tentando voltà vive giunto, caspita, chi che te o paidella di si intromette? Io non mi intrometti. Sì. Ma grazie a Dio, o Marco Antonio schiacci di ves, quella Giuliana dele. Giuliana también te dando grazie a Dio per isso, Francesco. Ella disse che so che avevo tuo figlio felice. E tu quella che sicuro il marito dela, per non fare la bestia che fede otra vez, eh? Questo che sto ti falando, Matteo. O Marco Antonio tirou a Rosana da casa dos pais dela e levou-la para morar naquela casa que o seu Francesco morava com a Paula. E o seu comerciante deixou isso? Não, o pai dela não deixou, mas ela foi embora de casa do mesmo jeito. E o meu filho? Tu filho? Se o meu comerciante não deixou ela levar com ele. Mas como não deixou? E ela foi embora assim mesmo? Largou meu filho com os pais dela? Foi o que a Paula me contou, Mateu. Mas como ela teve coragem de abandonar o nosso filho, Juliana? Isso eu não sei. Eu só tô te falando o que a Paula, minha patroa, me contou. Então se ela teve coragem de largar o meu filho com os pais dela, e eu vou lá buscar ele? Mas não faz com essa besteira, Mateu. Mas que besteira? Eu sou o pai daquele bambino. Se a Rosana abandonou ele, e eu quero ele junto de mim. È meglio rispiera. Será que eu posso lavar a louça e arrumar a cozinha mais tarde, dona Mariana? Por que isso agora, Florinda? Cumpra com a sua obrigação. Mas é que eu tenho alguém me espetando em aquele portão. Alguém quem, Florinda? É aquele menino que eu conheci quando eu ia comprar o pão e o leite toda matina. Aquele que te chamou de raio de sol, Florinda? Sim, ele mesmo, senhora. O Bruno. Ele já deve estar me esperando lá fora. Então vá ter com ele, que eu cuido de arrumar a cozinha. Grazie, senhora. Grazie. Florinda! Vá se arrumar um pouco antes de correr para aquele portão. Sì, signora. Io vado a arrumar. Não, Bruno. Eu não sei o que os patrões dela podem pensar. Ela é apenas uma criada nessa casa. Coitada. Desculpe eu ter demorado, Bruno, mas eu estava servindo a janta para os meus patrões. Não faz.